Ok, a internauta, nós estamos aqui nesse mega show hoje, por esse artista que vocês estão vendo aí de fundo, nós da RGR, com 90 dias de programação da televisão RGR no ar, estamos aí com 26 mil acessos, agradecendo a Deus, a você internauta, por esses eventos, por esses cantos que nós vai, e sendo convidado especial para fazer esta cobertura hoje aqui, com contamos com você para nosso sucesso. Eu, Raimundo Brasil, a nossa equipe, agradeço aí em nome do Adriano, em nome do Jackson, da Ruth, do Douglas, do Giovanni, do Rodrigo, a nossa produção da TV RGR. Temos muito mais para te mostrar. Vamos lá? Olha, um super beijo, né? Pode vir aqui que a gente capta aqui. Nós estamos ao vivo, não, né? Olha, para todo mundo que está ligadinho aí no programa, que nesse exato momento estão assistindo, que bom poder dividir esse momento junto com você e saber que você está do outro lado. Um super beijo e um Feliz Natal para todos vocês que estão ligadinho nesse momento no nosso especial de Natal. Tem tanta gente que queria hoje poder estar aqui, não me ligaram, não pôde, mas com certeza está do outro lado assistindo o programa. Ok, Gregory, eu agradeço a oportunidade que você deu para nós e sabemos aqui, falando para o povo, que você é uma pessoa abençoada por Deus. Por trazer tanto carinho, tanto amor, resgatar a nossa população que não tem condições de estar em outros cantos por aí, você resgata, busca esses artistas que estamos aqui, que vai passar muito. A TV RGR, em nome de toda a nossa produção, agradece. Que Deus abençoe você. A Yasmin Amaral, que está sempre com a gente, internauta. Precisando, estamos aqui, vamos passar o site com esse artista que já foi de várias televisões, não é verdade? Então, está no sucesso, hein? Vocês estão vendo aí a casa bombada, não deixa mais ninguém entrar, porque está lotado. Tenho até que falar que chamaram a Guarda Municipal para controlar o trânsito. Você está sabendo disso? Nossa, o show, estou sabendo que está louco aí. Está melhor do que da Madonna. Eu sabia. Melhor do que da Madonna. Não ia dar certo, viu? Ok. A Madonna hoje me ligou e falou: ó, é meu show também, viu? Ok, internauta, até a próxima. Hoje nós vamos se dar bem. Vamos lá?